faço. Tá pronto? Acho que tá hora de começar, hein? Minha família sabe que minha vida é a medicina. Eu já fiz duas cirurgias hoje. Vamos lá? Já está anestesiado, já está posicionado, está tudo certinho. O procedimento será uma artroscopia. Depois nós vamos fazer uma robótica. Uma microcâmera de 4 milímetros de diâmetro. E é um caso muito interessante. É uma cirurgia que nós criamos. Ela já fez a mastectomia o ano passado. Cada médico tem esse poder. Independente do desfecho, a jornada, nós vamos juntos aqui. A nossa função é servir elas dentro da nossa expertise. E dar o melhor de nós para resolver problemas. Do ponto de vista do câncer, ela está curada, ela está tratada. E essa é a função do médico. Eu luto pela vida, eu não aceito a morte. Nunca você acha. Nós íamos casar no dia 20 de novembro, que foi o dia que ele internou. Eu acho que qualquer parte do corpo em que você tenha que ser amputada é difícil. Covid entubado 4 dias. Você fica um pouco de pé, já começa a doer. Foram 7 procedimentos. Eu ainda não sei o resultado dos exames do tumor. Hoje 1 mês exato, né? Se não fosse ela, eu não tava aqui. Passou tudo, né? Agora passou tudo. Que bom, graças a Deus. Parabéns. Meus parabéns pra vocês, meu. Orgulho. Eu vivo 24 horas e faço tudo por ele. Obrigada por salvar minha vida, viu?